exposição Temas Cotidianos apresenta 15 obras recentes do artista plástico Lister Barbosa, no Espaço das Artes do Big Shopping, em Contagem. O artista propõe uma reflexão sobre temas comuns no nosso cotidiano, a partir de intervenções em notícias publicadas em jornais com técnicas de grafite. As obras abordam temas como propaganda, drogas, sociedade, televisão, entre outros. A ideia ela surgiu meio que por acaso. Então eu tinha muito jornal em casa, queria dar um fim nesses jornais, mas não simplesmente colocar ele no lixo. E aí eu comecei a fazer algumas interferências. Nós recebemos várias informações todos os dias, não só do jornal, mas na internet, nas conversas. E acaba que essas notícias, por se repetirem, elas acabam se tornando verdade. Com essa exposição eu dou pelo menos uma nova oportunidade para a pessoa vir, olhar para a notícia, vai ver essa interferência e vai ter mais um momento para pensar sobre ela. O grafite é um dos elementos, né, do movimento hip hop. Eu estudei um pouco, gostei e achei que fosse uma forma fácil das pessoas assimilarem, né, se identificarem. Um dos meus trabalhos, esse aqui que chama Drink Letal Hook Smash. Então, por que esse nome, né, Hook Smash? Essa matéria ela fala sobre uma nova droga que está sendo utilizada, né, que é um crack, é um tipo de crack, só que é um derivado. E eles colocaram cor nesse crack. Então tem um que é verde, tem outro que é vermelho. E um chama Hulk e o outro chama Capitão América. E aí eu fiz então uma brincadeira com esse nome, Hulk. O Hulk é um personagem violento, né, que quebra as coisas. E lá nos Estados Unidos, na revista, ele usa esse jargão, Hulk Smash. Quer dizer, Hulk esmaga. E é isso que essa droga está fazendo com as pessoas, né? A mostra gratuita faz parte do projeto Tudo a Ver, promovido pela Coordenadoria de Cultura de Contagem. As obras do artista podem ser conferidas de segunda a sábado, a partir das 10 horas da manhã até às 11 horas da noite.